Segundo, o Globe Globe. A imagem mostrada em sua postagem é uma turbina eólica ocultada pela danada da curvatura. Vamos conferir se ele está sendo honesto. Olha lá. É o parque, é o parque eólico, né? Olha aí. É, olha aí, ó. Nossa. Isso aí não é espelhamento? O Globe Globe, que tu falou aí que não, nunca viu espelhamento. Que é isso aí? Só pra arrumar a câmera ali, que eu estava arrumando. Olha lá, que é aquilo ali? Se não for espelhamento, o que, que é? Olha, olha, olha lá. Olha lá. Olha. Você acha, ou você acha que a hélice lá, né, ela é molenga, ela faz isso. Tu acha que é? Ah, esqueci, cara, foi mal. É, tu não sabe, né, cara? Então, é, pra eles é tudo molenga. Olha aí. Tudo brocha no Globo. Até as hélices lá brocha. Olha lá, ó, brochou. Como pode, ó. A parte completa começa em 1 hora e 30 minutos e finaliza em 2 horas e 40 na live. Momento que ele printou para afirmar que não existe miragem inferior na imagem. Comparem. Cara, incrível. Olha ali, ó. Pra não dizer que é fake, né, André? O barquinho passou na frente ali. É. Eu tenho esse vídeo original, tô mostrando aqui porque eu tenho que procurar qual dos cartões que tá aqui, os cartões de memória, pra mim achar ele. Mas eu tenho, tem até o número aqui gravado. Olha aí. Não, mas dá pra ver ali. Olha. Olha aí. Ontem, condições que o bonitão falou, alta pressão, céu azul. Aí a temperatura da água tem que estar próxima. Ei. Umidade baixa, sem turbulência, tá aí, cara. Engole seco. Assim que tem que refutar esses caras, meu irmão. Não é igual a eles, fica cuspindo aqui no microfone, na live lá dos outros. Não. Quando termina a live, você tem que jogar o microfone dos caras fora. Eles ficam 3 horas e não provam nada. 3 horas numa live só, ó. Bé, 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 bé. Agora eu vou mostrar o barco aqui pra vocês, peraí. Muito top a do barco que eu filmei hoje, que eles falam que o barco lá tá atrás do horizonte cortadinho, né? É. Vou achar o vídeo aqui, peraí. Ó, vou puxar a imagem aqui pra vocês verem agora, adicionar aqui. Olha lá, segundo eles, o barco tá cortado pela curvatura, você olhando, ó. Olha lá o barcão, ó. Nossa, parece uma cidade, hein? Isso aqui é um navio, né? Sim. Olha lá, pra eles tá cortado, você não tá vendo a miragem ali, né? Eles falam que não vê, ó, quer ver? Vou mostrar pra vocês como são... Olha aqui no bico da ilha, a miragem aqui, ó. Ó a outra aqui. Agora eu vou achar o outro vídeo que eu fiz, que mostra antes desse. Não, André, olha aí, pessoal. Olha isso. O barco tá se cortado segundo a curva, né? É. O português não sabe que isso aqui é uma miragem inferior. Vou ensinar o portuguinha. Olha aqui, ó. Vou falar tranquilinho, calminho pra você, tá? Você falou que não vê, ó. O que, que é isso aqui, ó? O que, que é isso aqui, ó? Tá vendo essa parte aqui que está flutuando? Tu acha que isso aqui não é uma miragem? Ou tu é... Ah, não, tu é cego, tu não vê, né? Desculpa. Olha aqui. Ali, ó. Bem naquela torre ali mais alta, ó. Tá a miragem ali, ó. A parte de baixo. Ó, tá cortado aqui. Essa parte branca tá espelhando pra baixo. E aqui, ó. Tá vendo? Ele tá numa distância. Está flutuando aqui pra você ver, ó. Um pouquinho, ó. Ó. Vou mostrar pra vocês o efeito ótico. Olha aí. Filmagem feita hoje. Olha aqui. Céu limpo, temperatura. E temperatura da água, tudo. Isso aqui não é uma miragem, ó. Olha aí. Olha aqui. O que, que é isso aqui? Não está espelhando para baixo de forma invertida aqui? Sim. Aí o cara fala que não tem miragem. Se isso daqui não for miragem, o que, que é, cara? É você, entendeu? Com esses caras, é enxugar gelo. Eu estou fazendo isso aqui só para os inscritos ver que simplesmente alguém que acompanhou a live lá, né? Que assistiu a live, ouviu o que eles disseram. Estou provando aqui de forma cabal que eles não sabem o que eles falam. Aí hoje, numa condição de alta pressão, céu limpo e a temperatura da água,
Basicamente, eu tenho outro print que eu fiz hoje, quer ver? Vou mostrar ele também. Aí já fica pronto a... Deixa eu só diminuir aqui pra mim não mostrar coisas, né? No mesmo local que eu fiz o anterior. Fiz outro hoje, olha. Dá uma olhada. A mesma casa e a mesma caixa d'água que estavam os animais em cima. Uma pedra, talvez, né? Seja uma pedra. Hoje, estava pegando mais claridade nela, então ela estava com mais reflexão do que o dia anterior, certo? Olha isso. Temperatura 74, que dá 23 graus, certo? Sim. Temperatura mais baixa. Temperatura da água 21,8, quase 22. 1,2 graus de diferença. Quase a mesma temperatura da água com o ar. Céu azul também. Tem o vídeo ali que eu filmei hoje. É 51% a umidade relativa, um pouquinho maior, por isso que está um pouco mais difícil de visualizar. Tá vendo? Está mais embaçado. Pressão 1028, praticamente 2 hectopascal a menos que ontem. E olha ali, a ocultação acontecendo, ó. Aqui na pedra um pouco mais abaixo, né, onde está o espelhamento. E aqui atrás, e aqui a linha do horizonte aparente. Isso daí, tudo na condição que o energúmeno falou. Tá vendo? Os caras não sabem. Nós estamos assim, tentando debater com pessoas ali do outro lado. Está provado hoje aqui de forma totalmente cabal que esses caras não sabem do que eles estão falando. A todas as condições que o cara descreveu no áudio aqui há 5 minutos atrás, né? Quem chegou, o Vitor chegou agora, acho que não pegou. Não sei se ele estava perguntando lá. Eu ia perguntar agora, o questionamento dele em relação a esse fenômeno aí seria o quê? Que é a curva da Terra aí, no caso, de sempre, né? Não, ele falou assim, ó, o André tem que ir lá com uma pressão alta, com o céu azul limpo, com a temperatura da água e do ar próxima, com a pressão, é, com a umidade, não muito umidade relativa do ar. Fiz tudo dentro da condição que ele falou, exceto hoje que estava um pouco mais elevado a umidade relativa do ar, 51%, e ontem estava... 40 e poucos por cento, 44. Esta aqui, eu vou abrir as duas pra você ver, peraí, que eu consigo explicar de forma melhor. Vou abrir uma aqui e a outra aqui, ó. Fica duas. Essa aqui abre duas janelas, beleza. Vou. Eu gosto de fazer isso, é estompar o cara mesmo no nível hard, cara. Ele falou isso, ó. Alta pressão, céu limpo, temperatura da água próxima à temperatura ambiente do ar, né? Próxima. Lá em Portugal é 20 graus. A temperatura ali está quantos? Próxima de 20 graus. Olha ali, vamos comparar os números, ó. Vou mostrar para vocês, ó. Dos dois dias, ó. Este aqui foi ontem, né? Eu pus invertido, ó, 4 e 5. Mas aqui dá para você ter uma noção. Ele falou que não aconteceria, que ficaria o horizonte lá fixo, né, sem espelhamento nessa situação, que aí você consegue... Pera aí, eu fui lá, fiz do jeito que ele falou, olha o resultado que deu. Os dois dias, com a pressão alta, 1030 ontem e 1028 hoje, tá aqui, ó. Depois eu peguei umidade relativa de 44, ontem 51%, hoje tem dia que eu pego 80%, 90%, 70%, até mais, né, quase 100%, teve dia que eu pegar 100% de umidade. Peguei a temperatura, ó, de ontem... 25 graus do ar e 23 da água, 2 graus de diferença. Hoje, de 23 para 21,8, praticamente 1,2 grau. Pode dizer 1 grau de diferença, né? E os caras falando que não ia, que nessas situações é perfeito aí, ó. Fiz outono, fiz inverno, fiz verão, fiz primavera. Daqui do norte da costa leste até Lake West. E o cara vem falar pra mim que, como tem que fazer, cara. Sendo que ele nunca sequer fez. Olha o resultado que tá aí. Então eu tô mostrando os vídeos, vai ser postado. Eu vou postar um vídeo depois sobre isso. Tá aí, ó. Fiz ontem lá da região. E o pessoal tá acompanhando no grupo lá, que eu tô colocando no grupo do WhatsApp. Coloco as temperaturas colhidas lá, não é? Retirada do local. Os prints, tudo.